porteira, você só não aprende a fazer esse clássico da música sertaneja raiz agora, se você não quiser. Porque da maneira que eu vou lhe ensinar com a tablatura, não tem desculpa. Então vamos lá? Eu estou fazendo essa versão com Tião Carreira e Pardinho no tom de Lá maior. Então, só você seguir a tablatura da maneira que está aí. Observe que eu vou estar saindo aqui, ó, com o dedo 1 na primeira corda, na nona casa, e o dedo 2 na segunda corda, na décima casa. Como esse solo é duetado, então nós vamos usar as duas cordas. Nós vamos dar logo aqui, ó, de cara, 5 batidinhas para baixo. Eu faço todo esse solo com as batidas para baixo, mas isso é questão de gosto, né? Questão de costume também de cada um. Então vamos lá, 5 batidinhas, ó. 1, 2, 3, 4, 5. Deu 5 batidinhas? Você desce com o mesmo formato, olha a tablatura. Desce uma casinha só, ó. Uma casinha, dá um toque e você arrasta para onde você tava, com o dedo pressionado, ó. Desculpa. Arrastou, agora você dá 2 toques. Aí você vem para cá, olha a tablatura, a numeração. Dá mais 2 toques. Tablatura, ó, observa, mais 2 toques. Volta para cá, no primeiro, as duas primeiras notinhas, ó. Dá 2 toques. E para aqui, ó. Parou aqui na a primeira corda, sétima casa, e segunda corda na nona casa. Então você vai fazer o seguinte, ó, lentamente, ó. Aí você vem fazer essa parte agora aqui, ó. Vamos lá devagarinho. É só você fazer o mesmo processo aqui, ó, na quarta corda, na primeira corda, quarta casa, e na segunda corda, na quinta casa. Você dá 5 batidinhas, o mesmo processo, ó. Aí você desce uma casinha, o mesmo formato, dá um toque e arrasta. Vamos lá? Arrastou, 2 toques. Segue a tablatura. Segue a tablatura. 2 toques. 2 toques de novo aqui. E para aqui. Então, essa partezinha fica assim, ó. Observe que eu parei, eu só dei um toque. Aí você vai repetir a mesma parte do início, que é essa aqui, ó. Aí você vem para outra parte, que é essa aqui, ó. Vamos lá? Faça essa parte. Devagarinho. Observe a tablatura, que você vai dar mais 5 toques aqui, ó. Vou fazer devagarinho, ó. Observe a tablatura. Você vai para esse bordão mais famoso dessa música, ó. Você vai vir para cá, dar 2 toques. São 3 toques da realidade, não são 2, não, são 3, hein? Aqui, ó, primeira corda na décima casa e segunda corda na décima segunda casa, assim, ó. 3 toques, né? E para aqui, ó. Na primeira corda na nona casa e segunda corda na décima casa. De novo. Aí você vai fazer essa frase, ó.
Você vai ver que eu tô com a primeira corda aqui, ó, solta, e a segunda corda na segunda casa, ó, dá dois toques. Aí você desceu, ó, o dueto, olha a tablatura, dois toques. Subiu, mais dois toques. Voltou, um toque. E um toque. Então essa parte fica assim, ó. Você repete o bordão, que você já sabe fazer ele. Aí você vai fazer isso aqui, ó, que você aprendeu agora, na realidade, né? Essa frase final, ó. Vamos lá? Devagarinho, dois toques. Dois toques. Agora é só um toque. Um toque. Voltou. Um toque. Um toque. Um toque e um toque. Essa parte finalzinha fica assim, ó. Agora eu vou fazer ele lentamente para você vir seguindo. Mas antes disso, passa a me seguir no TikTok, no Telegram, que eu estou lá agora. Eu criei uma conta no TikTok, no Kawaii e no Instagram, não é Telegram não, no Instagram, tá bom? Então, vai todo mundo pra lá, tá bem bacana lá também, tem um público bem bacana, diferente também, tá bom? Então, vamos lá, lentamente. Tudo bem com você? Para quem não me conhece, eu sou o professor Hamilton Oliveira. Eu quero lhe fazer uma pergunta. Qual é a dificuldade que você tem no violão? Você tem dificuldade em fazer ritmos? Fazer solos? Acordes? Se você tem dificuldade em fazer solos no violão, eu tenho um método perfeito para você desenvolver fazer solos no violão de uma forma segura. De uma forma prática, fácil, simples e rápido, sem enrolação. Muitas vezes você já conhece bastante acordes, já conhece ritmos, já sabe tocar algumas músicas, mas tem dificuldade em fazer solos, em desenvolver nos solos. Me mande uma mensagem no meu WhatsApp, eu vou lhe mostrar o caminho para você seguir da forma correta, subindo a escada degrau por degrau, passo a passo. Você pode estudar a hora que você quiser, o dia que você quiser, no conforto do seu lar. Aproveite essa grande oportunidade que eu vou mandar para você um material eficiente. E nós temos muitas outras promoções. Me mande uma mensagem no meu WhatsApp. Estou no aguardo. Obrigado. Fique com Deus.